a Tânia Moriano está dizendo. No meu livro estou tentando crescer a tensão dramática. Já descrevi um incêndio com morte e possível assassinato. Tudo dentro do contexto. Como saber se não estou exagerando na dose? Ah, Tana, aí não tem regra, né? Porque não tem exagero em drama. Tem só diferentes estilos de abordar drama. Tem gente que descreve situações dramáticas de um jeito seco e tem gente que vai e se joga, né? Nas emoções. Então, se tiver funcionando, tá tudo certo. Nesse caso, eu recomendo, procure um leitor beta, uma leitura beta, né? Para medir a reação. Vários leitores beta. Descreva cenas. Gente, essas coisas que eu vivo dizendo aqui, eu vejo gente praticando, tá? Eu vejo um escritor, por exemplo, que ele escreve taxitramas. Ele escreve pequenas crônicas dele, que ele observa pessoas, ele como motorista de táxi. Eu juro que eu não sei se ele é de fato motorista de táxi ou se ele é tudo inventado, mas se ele inventa tudo, está muito bem inventado. São crônicas ótimas. E ele joga no Facebook e tem um monte de resposta. Vocês podem fazer isso de maneira sistemática também. Criar cenas dramáticas, não necessariamente essa, mas criar uma cena com over e ver o que, que acontece, se as pessoas reagem bem. Pode testar. Não precisa ser no Face, pode ser no Insta, né? Mas pode testar para ver o que acontece. A Natália Croft está dizendo: tô com muita dificuldade em acertar o tom da minha história. Quero abordar o trauma e medos do meu personagem, ou dos meus personagens, mas a palhaça que habita em mim não consegue deixar o humor de fora. Como equilibrar? Natália, veja... Eu te entendo. Não deixa o humor de fora. Drama pode ser muito dramático, mesmo tendo um tom de humor, tá? Veja alguns livros que fazem sucesso, especialmente da linha Young Adult, as obras de jovens adultos. Muitos deles contêm drama com humor. Às vezes, o humor, o personagem ri de si mesmo. Isso é uma faceta que deixa o personagem absolutamente adorável. Quando ele é todo atrapalhado e ri de si mesmo, mesmo que aconteçam coisas horrorosas, sabe? Então, não deixe... Insira o humor. É só variar, né? Deixar dramático e, em certo momento, alguém fazer um comentário que corta, que provoca a risada. Dá uma lida em obras que fazem sucesso. Tem aquela que virou filme, As Vantagens de Ser Invisível, que é um pouco nessa linha, né? Tem bastante drama, mas tem algum humor. Dá uma olhada como autores fazem isso e veja como dosar. Funciona. O Arnaldo Antunes está dizendo: não sendo especialista em um grupo cultural, como os próprios ciganos, tenho medo de dar uma bola fora. Posso fazer uma pesquisa, mas não há tempo de aprofundar. Fica muito falso descrever um grupo de personagens que o leitor reconhece como ciganos, mas não dizer isso explicitamente? Arnaldo. Não sei, depende da sua história. Não dá para saber se funciona ou se não funciona, tá? Assim, você vai botar ciganos na sua história? Eu acho assim, pelo menos um pouco de pesquisa faça, tá? Porque se tem um povo que é surpreendente, são os ciganos. Não é nada do que a gente pensa. Eu já lancei livro de autora cigana, já fiz lançamento de autora cigana, já fiz eventos com ciganos, e não é nada do que a gente pensa. Então, vale a pena se dar uma xeretada, nem que seja rápida, para realmente não falar bobagem. Se você cair no clichêzão, você provavelmente vai falar bobagem. O Alexandre Machado está perguntando: nos meus capítulos acontecem várias situações até chegar ao assunto principal. Isso é saudável? Alexandre, apenas se os acontecimentos estiverem entrelaçados. Ou seja, se eles influenciarem o conflito principal. Então, não tem problema você demorar para chegar ao conflito principal, contanto que, né, esses preâmbulos tenham a ver.
Se você puder cortar todo um acontecimento e nada acontecer na história, quer dizer, a sua história continua igual, não tem efeito nenhum você tirar um acontecimento, então está ruim. Tá? Tem que ser entrelaçado a ponto de você não poder tirar nada, porque cada coisa é importante para o que vai acontecer a seguir. A Tana Moreano está perguntando, como fazer a divisão de capítulos do nosso livro? Melhor se forem curtos, longos, tem algum critério? Não tem. É como você sentir que quebra a história. No momento que você quer mudar muito de ponto de vista, ou você quer dar um salto temporal, ou você quer fazer, pegar de outro ângulo, em geral você muda de capítulo, mas não tem regra não. Pode ser curto, pode ser longo. Tá? O Alexandre Machado. O meu livro não é tão descritivo com profundidade, é mais objetivo. Por exemplo, fulano entrou na sala, saiu, pulou a janela, beijou o cachorro. Tudo bem, Alexandre, ainda assim você deve fazer as coisas acontecerem entrelaçadas. Ou seja, ele beijou o cachorro e por isso o cachorro fez tal coisa que tem a ver com o protagonista mais à frente, entendeu? Tem que ser entrelaçado, mesmo que seja sem firulas. Tudo bem, tem autor que escreve assim, papum, né? Não tem problema. Olá, escritor, aqui é o Sidney Guerra. E eu sou o cara que vai fazer o seu próximo livro. Vou fazer a capa, a diagramação, a revisão, a impressão. Vou entregar o livro pronto para você. Para saber mais, dá uma olhada aqui embaixo na descrição desse vídeo.